Como representante da espécie, sempre me fascinou a ambiguidade que ronda o termo autodidata. Burro por conta própria, iconoclasta, impostor, mata-aulas, são algumas das expressões que pesam para o aspecto negativo dessa condição. Contrastadas por gênio, obstinado, curioso, mestre de si mesmo, vocábulos que fazem a balança pender para o lado da superação e da independência. Assim, a partir dessa espécie de oposição fundamental ou matricial, sempre me fascinou igualmente o real sentido que deu ao termo nesse breve statement, escrito com pincel no verso de um dos seus poucos quadros dos anos 40 que chegaram até nós. Amadeu Luciano Lorenzato, pintor autodidata e franco atirador. Não tem escola, não segue tendências, não pertence a igrejinhas, pinta conforme lhe dá na telha. Amém. Será que Lorenzato estava apenas reconhecendo que não tivera mestres e que isso fazia dele um autodidata, numa condição de aparente desvantagem ou pelo menos desigualdade com a maior parte dos artistas reconhecidos? Ou, por outro lado, ao se levar em consideração a menção à escola, às tendências e igrejinhas, que essa sua condição era uma espécie de salvo-conduto para exercer sua atividade sem as ortodoxias características de seu tempo? Notem que, ao lado da expressão autodidata, que aparece primeiro para definir pintor, aparece uma outra, que não esconde um certo misto de autocrítica e autoelogio. Franco atirador. Ao conjugar essas duas expressões, surge uma ênfase na partícula de ligação. Autodidata e franco atirador. Quando conheci melhor a obra de Lorenzato, 5 anos após sua morte, detectei um conjunto de oposições que me pareciam centrais para sua compreensão.
Quando vemos nos seus quadros um impulso de geometrização, a ordem compositiva construída, o questionamento da perspectiva renascentista, a sublimação da cor, a busca de suportes não artísticos e o uso de técnicas radicais, temos a certeza de estar diante de um artista moderno. E por que não? Um artista moderno popular. Nesse sentido, as obras de Lorenzato apontam para uma série de dicotomias que ampliam ainda mais o seu poder de instigação. Velho e novo, riqueza e pobreza, fontes eruditas e populares, contenção e explosão, velho e novo mundos, simplicidade e complexidade e por aí adiante, são extremos que delimitam sua obra e aparecem nela com um poder de síntese raro, mesmo entre muitos dos nossos modernos mais insensados. What we wanted to do with this exhibition is not, of course, there are groups within his work, there are the sort of resolutely figurative works veering through to things that have more ideas of abstraction about them, there are the works that have a kind of surreal quality, there are still lives, there are landscapes, there are many things that you could group together. What we wanted to do, being aware that we're introducing his work to a lot of people here, but also, I think, to be fair to his own ideas, to not give any hierarchy across these genres, not give any hierarchy across a work from a certain date, because I really believe in his mind there was no hierarchy. So I hope when you go around an exhibition like this, you maybe start to have a sense of exactly what he was doing, but then there'll be something else that surprises you. And there'll be a work from 1972 or one from 1994, which have a kind of connection, but there'll be a work from the middle in the 80s, which can seem to sort of be looking in a different direction. So this, you know, this lack of hierarchy across genre and style, while still, you know, having this signature way of that he's working, the signature texture, that's what I hope we can show. A princípio, o que me despertou interesse foi a condição conflitiva com que o artista carregava a maior parte desses termos, que então notei contraditórios. Passados quase 15 anos, ao contrário, a singularidade me vem hoje do poder de síntese, que já então me pareciam raros e que mesmo assim acabei por não explorar. No texto, a única deixa para um aprofundamento desses pontos seria na oposição a artistas modernos canônicos, sobre quem Lorenzato, lendo-me e lendo-o agora, me parece estar numa espécie de vantagem, seja na liberdade de linguagem não imposta a partir de dogmas, seja justamente por ter a vivência em primeira pessoa de uma série de questões importantes para a modernidade, como a condição marginalizada e a identidade indefinida, de onde advém um bocado dessa liberdade formal. O nó da questão seria a deposição definitiva do termo artista popular. De maneira débil, eu já tateava essa possibilidade há 15 anos. O quadro que traz aqueles ditos marcados no verso, que de resto não sabemos se contemporâneo à assinatura do quadro, registra uma cena bucólica,
em que duas borboletas voam sobre um emaranhado de troncos de árvores. As cores primárias no primeiro plano, no corpo das borboletas, contrastam com o acorde de verdes no fundo, organizado em linhas verticais e horizontais que se cruzam e ajudam a compor o quadro em termos de sua divisão entre céu e chão. A borboleta, que aparece em outros quadros de Lorenzato, não é um tema fortuito. Suas aparições efêmeras, assim como seu simbolismo mutante, são uma chave para se entender o ponto de vista de sua pintura de natureza. Não é a idealização da natureza em estado selvagem que observamos nessas obras, mas sua persistência no meio urbano. Lorenzato, pintor de quintais e de arrabaldes, observava a borboleta de onde o seu universo girava. No quintal de sua casa, nos limites onde a urbanidade de Belo Horizonte esquentava e a ruralidade do entorno mineiro evaporava, o encontro com uma borboleta não era apenas a expressão da busca de um pintor por uma narrativa original sobre a natureza, mas um encontro doméstico, em que a cena acontece, a natureza confina com o muro do vizinho, motivo geométrico que aparece em outra pintura, sobre o qual a cidade coloca sua pichação, que aparece em ainda outra. Mais adiante estão a fábrica, a favela vizinha, o botequim, a venda. Mas ainda aqui, no quintal, para o tempo se fazer pintura, é necessário observar o trajeto de uma lesma, que deixa seu rastro no chão, mas o vemos apenas se o muco tiver sido despejado sobre o chão cimentado ou sobre o muro de tijolos. O resultado, na pintura de Lorenzato, é uma linha embaraçada em que o movimento se sobrepõe e a tinta flui livre das texturas a pente, garfo e cabo de pincel que são características. Esta sucessão de curvas, esta forma orgânica que dá vida a estas pinturas, são uma forma de o artista pensar abstração, um assunto que nunca está totalmente fora de sua pintura e que, à medida que conhecemos mais quadros, começa a ser mais evidente. O emaranhado dos galhos de árvore são outra forma de aproximar a natureza da forma pura. Podemos identificar a origem desses motivos nos pomares de fundo de quintal, mas também nas matas reflorestadas dos subúrbios industriais. É grande a tentação de fazer uma leitura de Lorenzato a partir de uma ideia de luta de classes à brasileira. A biografia do artista é cheia de momentos que convidam a esta leitura. Amadeu Luciano Lorenzato, podemos arriscar a dizer, foi uma das primeiras crianças a nascer na colônia agrícola do Barreiro, um bairro ainda hoje distante do centro de Belo Horizonte, embora seja a segunda região mais movimentada da mesma. Filho de imigrantes italianos, seu pai trabalhou como carpinteiro na construção da capital, tendo ajudado a montar os andaimes no Palácio da Liberdade, sede do governo da então novíssima capital, primeira cidade planejada do país.
Lorenzato cresceu em BH, mas se mudou aos 20 anos para a Europa, com a volta de seu pai à Itália. Antes disso, se iniciara como pintor de paredes, tendo trabalhado com empreiteiros da nova capital. Daí, o apuro técnico nas texturas. Na Itália, teria, ao mesmo tempo, trabalhado na reconstrução de Vicenza e frequentado aulas na sua Real Academia de Arte. Daí, uma presença da forma clássica em sua obra. Seu autodidatismo não se criou sem algum nível de folclore e ambiguidade. A viagem de estudos através da Europa, empreendida ao lado de um amigo entre 1926 e 1930, é uma espécie de marco em sua biografia, que rendeu narrativas e pinturas sobre o episódio. Ao voltar ao Brasil, seguiu trabalhando como pintor de paredes, inicialmente no Rio de Janeiro, até que um acidente o afastou, levando a dedicação integral ao trabalho artístico, outro episódio que Lorenzato sempre narrou. Em Belo Horizonte, começa a criar reputação nos anos 60, num contexto em que a pequena burguesia desejava consumir a arte das classes dominadas,
movimento que pode ser entendido na esteira do CPC, Centro Popular de Cultura, e do samba de raiz. Todo cidadão poderia ser um artista, contanto que descoberto pela classe dominante. Seria errado dizer que Lorenzato, filho de operário, se sentia inteiramente à vontade nesse esquema de contextualização da sua obra. Sua primeira exposição foi no Minas Tênis Clube, que reunia a elite da cidade. A sua figura já se criava. Artista primitivo, diziam. Lorenzato focava na parcela artista da equação. No século XXI, a necessidade de redefinir os cânones modernos brasileiros é premente. Daí a importância de se continuar descobrindo mais e mais quadros seus em exposições, para que o público continue se familiarizando com seu complexo repertório.